Olá pessoal, começa agora o Arena Tech. Muito se fala sobre o futuro da computação pessoal. Os iPads já foram considerados os novos computadores, a realidade aumentada se desenvolve nos smartphones e a realidade virtual é uma promessa há anos. Recentemente, a Microsoft apresentou uma versão do Windows para essa realidade mais imersiva. Diversos aplicativos e jogos já estão disponíveis para a realidade virtual, mas é preciso ter um headset próprio para isso. O programa de hoje é sobre o HMD Odyssey, da Samsung, que reproduz imagens em realidade virtual e tem controles manuais que são projetados no mundo digital. Após a instalação de alguns aplicativos no PC, tudo o que você precisa fazer para usar o HMD Odyssey é ligá-lo nas portas HDMI e USB. O headset já tem fones de ouvido embutidos e a tela dupla de 3,5 polegadas que enxergamos com ele tem resolução de 1440 por 1600 pixels, que é mais do que o padrão Full HD das televisões. Para simular a visão humana, o ângulo de visão permitido é de 110 graus. Os objetos visualizados pelo HMD Odyssey passam a impressão de serem tridimensionais. Se você estiver com um computador ou notebook com placa de vídeo com suporte para a realidade virtual, a reprodução das imagens é de boa qualidade. A recomendação mínima é ter uma placa de vídeo recente com 4 GB de memória dedicada. Os controles do HMD Odyssey são bem simples de usar e lembram a mecânica de movimentos de Tom Cruise naquele filme Minority Report. O único porém desses controles é que eles funcionam com pilhas. Há vários aplicativos já disponíveis que são compatíveis com o HMD. Um dos mais interessantes, por enquanto, é o do Google Earth, que permite que você viaje virtualmente pelo planeta sem sair da sua casa. A experiência é ótima, mas o aplicativo exige bastante do notebook. A maior parte dos programas disponíveis para a realidade virtual podem ser encontrados na plataforma Steam, uma vez que muitos deles são jogos. Há também algumas opções interessantes na loja da Microsoft. O HMD Odyssey certamente indica um futuro viável de nicho para a computação pessoal. Jogos já oferecem experiências interessantes e há muito espaço para a criação de aplicativos interativos para essa plataforma. O HMD Odyssey está na sua primeira geração e tem preço sugerido de R$ 3.499 aqui no Brasil. Isso, é claro, não inclui notebook ou computador gamer que ele requer para oferecer uma boa experiência. Ainda assim, ele pode ser um ótimo gadget para dar um gostinho do que está por vir aí em tecnologia pessoal. Esse aqui foi o Arena Tech da semana, um abraço e até mais!